Só passar o horário aqui, porque, porra, mano. Ou então o noturno aqui tem. Aí, 6 da manhã, cara. Deus ajuda quem cedo madruga. Vai, caralho. Tem um local aqui. É isso aí. Calma, cachorrinho, calma. Tem vários cachorros aqui, hein, brother. Vamos ver quem tá aqui dentro. Uma boa música. Mais um cãozinho. Opa! Hi there! I'm Old Lady Gibson, or so they tell me. I've got odds and ends for sale, and I'm pretty good at fixing. You might have noted. Happy to. Ela só vende tranqueirada. Ó. Não. Sometimes. Tá. Acho que eu tenho que voltar aqui depois, irmão. Mano, eu joguei da outra vez matando todo mundo, eu não sei. Eu não sei o que vai acontecer, mas. Pera aí. Pera aí. Ué. Ué. Aham. Tinha sumido ali o bagulho da missão, caralho. Vamos que vamos. Ó. Ali vai ter BO, parceiro. Ali vai ser muito BO. Vamos direto aqui. Ó. Ó. Ó o deserto chamando. Puta que pariu, mano. Eu já vou até salvar essa porra. Mano, esses guindastes no meio desse deserto me lembra uma coisa. Death Clowns. Malditos e sanguinolentos. Vai dar merda, irmão. Olha ali.
Tá, foda-se. Pensando o que, caralho? Só vem, só vem. Cadê? Ó. Essa armadura muito precisava. Foi 3 ou foi 4? Foi 4, hein? Cadê o quarto corpo? Firmeza, firmeza, firmeza. Ó, derrota ali, hein? Deus, fuja. Ó, essa é a arma, meu parceiro. Ah, rapaz, agora começa. Vou estar lá na em La Caza. Ixi, mano, ainda tá. Ainda tá. Posso ir ali arrumar uma boqueta braba? Vamos fazer o seguinte, vamos na cautelinha, vamos na cautelinha. Que se foda. A gente volta lá, deixa as nossas paradinhas. Pra não ficar cheio de coisa carregando. Tá vendo, mano? Cadê o... Ixi. Tomou uma cachaça. Aguento um peso a mais aqui. Cadê a cachaça, caralho? Cadê, irmão? Aí, porra. Esse cara aqui tem que ter uma grana já, hein? You looking to buy some supply? Oh, ele tem grana pra caralho.
mano, esse dinamite. Vende. Eu não lembro o que tem que usar lá com o maldito robô, mano. Você também, foda-se. Não. Você volta. Vou usá-lo. Ah, foda-se. Vende esses dinamite aí também, irmão. Não. Volta. Deixa aí. Que se foda. Thanks. Vamos subir ali na casinha, vai rapidão. Ai, Jesusinho. Coisa pra caralho aqui já, mano. Deixa esses legumes aqui pra fazer umas comidas depois. Desbloqueio de uma parada. Ah, mano. Chegou. Ô, senhora. Brabo, hein? Ah, não. Que gente, achei. Ai. Puta, não apertei pra dormir lá, ó. Que doente.
Caralho. Chegar naquele posto ali. Tá vazio não, hein? Pô, é aquela galerinha que eu sei feia ali atrás. Vamos lá, mano, estamos chegando. Tinha mais coisas ali. Ah, é, pô. Dormi. Show. Seis e seis pós meio de caralho já, mano. Que dia louco, hein? Dependendo da arma, parece que o cara anda mais rápido. Ufa! Civilização. Vamos lá. Começou uma música militar de fundo aí, hein? Ó, o corvo. E aí, meu parceiro, que tá doidão? Builder City Motherfuckers. You here to pay your respects to? It commemorates the Battle of Hoover Dam. The Rangers lured the best. Hello again. Tá, beleza. É isso aí. E aqui? Fechado. E aqui? Aberto. Por...
Ahora. É disso que eu tô falando. Brinde a vida. E aí, irmão? Ah, não vai dar pra sentar nesses banquinhos aqui, vocês estão de brincadeira. A customer. Not many people come into Boulder City these days. Mano, eu vou pegar um café. Estamos de volta. What can I get you? Opa. Suave. Most of the town is rubble. Destroyed during the Battle of Hoover Dam. And the only other thing around. The NCR has been constructing bunkers up and down the river. From what I've heard, it's. Most of the limestone comes from Quarry Junction out west, but I hear some death claws overran the quarry. There's no work to be had, all the workers around here have wandered off. I'm the only one left in town. Come back real soon. Já até sei. Ó, a luzinha fica até acesa, parceiro. Vai. We've got a situation with some great cons right now. The brass of McCarran has ordered me to lock down the ruins until it's been resolved. One of my patrols was on. They. É isso aí. Yeah, aqui mesmo. Beats going up against the Legion. Tá pegando. Man, this place is a mess. Vocês são uns frangos mesmo, hein? Vocês vão ficar aí mocosada. Nessa porra. Deixar de dia, pelo menos. Make him pay for stabbing us in the back. Man, I thought. Thank you.
E aí? Era isso mesmo? Já gostei daquela arma, né? Eita porra! Mano, era o certo, né? Porque... Eu ia fechar com esses caras doidos aí. O pessoal tá correndo. E aí? Mano, eu fiz merda. Found you. Seu merda. Ha. Quase, hein? Vai, é brabo, cara. Tchau. Pera aí. Ô louco! Nossa! Agora... Agora vocês choraram aí, hein, desse lado da telinha, hein? Fala a verdade. 66 de reparo, parceiro. Ring a ding ding. Mano, eu matei. Puta, será que eu matei até quem eu não tinha que matar? Ou não? Mano, completou todas. Não deu falha? Foda-se. Só um carminha, né? Só um carminha. E aqui? Vem. Beer. Ninja. Drops. Peraí que não é talento. Irmão, não falta mais nada pra gente ressuscitar o maldito robô.
isso? Tá longe ou não? Porra, cuzão. Puta, mano. Man, this place is a mess. Shut up. Never gone up against Great Khans before. Tudo bem, pessoal, tá tudo bem. Vamos que vamos. E aí, rapaziada? Thanks for the rescue. Well, thanks for getting me out of there. I owe you. Show de bola. Agora. Trim, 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 trim. Robô. Show. Jazz. É agora, irmão. Vamos ver o que tem aqui. Papo reto, rapidamente. Papo reto. Ó, tô falando, ó, tô falando, e aí, jovem, é agora, hein. Que chave. Tá com nós, pai. Tá com nós. Cola aí com o velho pra nós tirar uma foto junto, nós três. You got that old robot? Yeah. I'm. That beat up old pile of. The courier dropped it off. E a quest dele, brother? Tem que levar ele lá. Bom, mas é isso, família. Vou terminar esse capítulo por aqui. E próximo capítulo nós estamos aí. Certo? Paz pra todos. É de ir brabo, tá no comando, tá com nós. E é isso, família. Vamos que vamos.